Olha, pessoal, isso é mais uma novidade, mapa segue. Sou andaime elétrico, a controle remoto. Vamos passar as dimensões para vocês aí. Vamos ver a largura dele. A largura dele é de pé a pé aqui, tá? Tem um apoio aqui. Deu quanto aí, Felipe? 2,61. 2,61, tá? Isso com o apoio aqui. E aqui a estrutura dele. Vamos ver a estrutura dele. 82 centímetros a estrutura de largura e aqui o. Oh. 1,50, tá? Isso é a estrutura. Vamos ver a plataforma dele quanto mede?1,28. Ó, 1,28 e a largura? A largura, largura. Não, não. Lá. Deu 76. Tá, então, plataforma aí aqui, ó, de trabalho, 1,28 por 76, tá? Esse andaime, ele tem elevação de até 6 metros, tá bom, pessoal? Aqui tem o limitador de curso, aqui, e vai também, é que eu não montei ali, não coloquei, tá? Vai os trava-quedas, dois trava-quedas de segurança, tá? Vai um desse lado aqui. E o outro do outro lado, beleza? Agora vamos fazer um teste aqui na íntegra, tá? Ó, a controle é remoto, hein? Tá bom? Vai lá, Felipe. Vai lá. Aí, a capacidade desse andaime é para 300 quilos, tá bom? Então, primeira coisa aqui, ó, apertar o start aqui, o verdinho, tá? Piscou, beleza. Fica a uns 10 metros de distância aqui para. Vamos lá. Beleza? Aqui nosso pé direito, aqui é baixo, tá? Nosso pé direito tem 5 metros só. Então eu não vou conseguir fazer, elevar ele ao máximo aqui, ó. Ó, precisão. Ó, soltei aqui e o bichinho parou lá. Entendeu? Ó, aqui vamos descer ele. Soltei, ele para. Beleza aí, pessoal. Acabamos de montar. Montamos em duas pessoas, tá? Não tem segredo, é muito simples a montagem. Basta ter as ferramentas adequadas aí. Tem um outro vídeo nosso aí que tem toda a dica de montagem. Beleza? Então tá aí, ó. Excelente equipamento. Só entrar no nosso site lá, mapaseg.com.br, vocês vão ter acesso aí, tá? Lembrando, com controle remoto, tá? E elevação até 6 metros. Valeu, galera, é isso aí. Valeu, tchau.